Vovó, conta para mim, a vovó, a vovó. vovó, vovó, vovó Isa, vovó Joyce, olha aqui para mim, vovó Isa, vovó Joyce, como é que é vovó? <laughs> tá olhando o papai? É? Tá. Bobó? Vovó? Vovó! Vovó! Como Cadê é que Vovó! Como chama vovó? Cadê a vovó? Cadê as vovós? Hum? Cadê a vovó Joyce, a vovó Isa? Cadê? É. Bobó. Vovó! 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 Hã? E a vovó? Ela te olha e fica encantada. Cadê filha vovó, filha Maria Clara? Vovó, a vovó, ops, a vovó.